futebol no interior, de muito sol, muito gol. A seleção de Pesqueira, Caruaru enfrentou uma zabumba, animava um frevo na locução Cordovil. E a alegria na cara da massa, quando no campo aplaudiu arroz, tinguinho e tubano. Doutor dos chefes, o pai, nhanhã, pranho, leré e buiú. Nhanhã, pranho, leré e buiú. E não fugindo da regra de todo fla-flu, o jogo terminou num grande sururu. Olá, você que se liga aqui no Pesqueira Esportes. Estamos começando a edição desta sexta-feira, dia 7 de junho de 2024. No oferecimento de Universo da Festa, Vereador Professor Vavá, Campos Supermercados, Casa da Feijoada e a página Pesqueira Ordinário. Vamos aos destaques do programa de hoje. Seleção de Pesqueira vence amistoso de preparação para a Copa do Interior. No nosso giro regional tem o Campeonato do Seminário, Baixa Grande, tem também o Campeonato da Pitanga, Minicampo da Portuguesa, Pé de Serra da Igrejinha, amistosos, vem aí a Corrida da Fogueira e muito mais. Na série dos grandes times do nosso futebol, hoje nós temos o Botafogo em 1964, os Casados do Chucuruz em 1988, o Centenário Master em 1990 e o Colorado da Pitanga nos anos 90. Tem notícias do Náutico, do Sport e do Santa Cruz, tem o nosso giro de notícias. Tem Campeonato Brasileiro da Série B, Brasileiro Feminino com jogos hoje. Tem basquete NBA, basquete NBB, Liga das Nações de Vôlei, Brasil perdeu nesta madrugada. Tem o placar da rodada, a agenda do dia e muito mais. Mas antes eu quero pedir a você que ainda não é inscrito no canal no YouTube, que se inscreva, basta clicar no botão com o nome inscreva-se. Hoje nós ainda não estaremos no Facebook, meu Facebook ainda está com problemas por causa de um ataque hacking, mas espero que amanhã ele esteja disponível. E deixe o seu like, hoje nós vamos mostrar lá no Facebook também um link do YouTube, tá ok? Então, sou Jânio Araújo, repórter esportivo, e criei esse programa para deixar você bem informado do que acontece de esportes em Pesqueira e região. Vamos a um rápido intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta. Campos Supermercados, tudo em produtos de limpeza, hortaliças e alimentos em geral. Isso com os melhores atendimentos e preços da cidade. O Campos Supermercados fica na Rua Barão de Vila Bela, em frente ao antigo açougue público, no centro de Pesqueira, Pernambuco. Organização Zé Maria Campos. Vereador Professor Vavá, um mandato voltado ao povo de Pesqueira. Muito atuante, justifica os quase 800 votos da última eleição, sempre defendendo os interesses da população na Casa Anísio Galvão. Parabéns, vereador Professor Vavá, por honrar o mandato ao qual foi confiado. No Universo da Festa tem tudo para a sua festinha bombar. Desde os acessórios até os presentes e mais uma variedade de produtos para todas as comemorações do ano. Estamos localizados na Praça Dom José Lopes, ao lado da Catedral de Santa Águeda. Acesse o nosso Instagram e compre online através do nosso WhatsApp 87992019105. Universo da Festa, a sua festa começa aqui. Chegou em Pesqueira, diretamente de Caruaru, a Casa da Feijoada. Além do típico prato brasileiro, temos também outras opções para o seu café da manhã, almoço e janta, como a famosa rapada com cuscuz, macaxeira, arrumadinho de vários sabores e muito mais. Atendemos delivery pelo zap 87991295709. Estamos localizados na Rua da UPA, no bairro do Prado. Venha almoçar e se divertir com a gente. Organização Fábio e Alex Brito. Estamos de volta com o Pesqueira Esportes desta sexta-feira, no oferecimento de Universo da Festa, Vereador Professor Vavá, Campos Supermercado, Casa da Feijoada e a página Pesqueira Ordinário, a maior resenha da cidade. Lá tem o Bartol cantando, viu? Tem também as festas que vai acontecer aqui em Pesqueira e região. Bom, antes da gente começar a falar de esportes aqui, vamos falar que você também pode participar do nosso programa, mandando sua
sua arte do seu jogo, do seu amistoso, do seu campeonato, mande aqui pra gente, ó, no fone 87991031946, para que a gente deixe mais conteúdo regional possível aqui em nosso programa, que tem 2 blocos, né? A primeira parte totalmente regional e na segunda parte a gente fala do esporte pernambucano, também do nacional e também mundial, não só futebol, como outros esportes como basquete e voleibol, por exemplo, que vai ter hoje. Então mande sua arte para esse fone aí, 87991031946. Bom, vamos falar da seleção de Pesqueira, que você está vendo aí na foto. Time Sub-23 ontem fez um amistoso contra o Lyon lá de Poção e venceu o amistoso de preparação para a Copa do Interior por 4-3. Parabéns, aliás, 4-1. Parabéns aos meninos que mostraram um bom desempenho ontem no primeiro teste visando a Copa do Interior. Falar agora do Campeonato do Seminário, a Taça Zé Toninho, com rodada dupla neste domingo. Às 8h15 da manhã tem Barcelona de Pé de Serra e Sateliense, 2 equipes que estão fora da zona de classificação e precisam da vitória para respirar. E às 10 horas, equipes que estão na tabela na zona de repescagem. No caso, o Liverpool de Riacho do Meio e a Portuguesa da Pitanga. Falar agora do Campeonato de Baixa Grande. Neste domingo tem mais 2 jogos. Às 8h15 da manhã tem Fortaleza do Portal e América do Prado. É briga direta pelo G4. Assim como o jogo das 10 horas entre o Campinense de Baixa Grande e o Atlético da Coab. Falar agora do Campeonato da Pitanga. Agora sim está confirmado. São 3 jogos neste domingo. 2 pela manhã. Às 8 horas tem Chapecoense e Flaboys. E às 10 horas tem Canabi e Colorado. 2 jogos pelo Grupo B. E às 15h30, ou seja, 3h30 da tarde, tem Flamengo dos Caiçaras e Mônaco, jogo do Grupo C. Falar agora do Campeonato de Minicampo da Portuguesa. Tem rodada dupla no sábado e também no domingo. No sábado às 15h45 tem o Corinthians do Magé contra o Cruz Azul. E às 16 horas tem o Raja FC contra o Barbudo. Já no domingo, às 8h30 da manhã, tem o Democrata de Alagoinha contra o Náutico de Pé de Serra de Sanharó. E logo após, às 9h30, tem a União de Salobro contra os Tops da Cachaça. E também campeonato de minicampo lá na aldeia Pé de Serra da Igrejinha. Neste sábado, a partir das 3 horas da tarde, tem o Corinthians do Chevette contra o Barba Azul. E logo após, às 4 horas, tem a Chapecoense do Pirão contra o Cruzeiro de São José. Falar agora de amistosos. Neste domingo na Arena Capim de Planta, às 8 horas da manhã, tem o Palmeiras de Sete Barraca contra o Juventude do Prado. No Residencial Baixa Grande tem jornada dupla. Às 8 horas da manhã tem os veteranos do CDD contra a ABB de Arco Verde. E logo após, às 9h45, tem o Mônaco, que vai fazer jornada dupla nesse domingo. Vai utilizar 2 times, né? Vai jogar um pela manhã e o outro à tarde lá no Campeonato da Pitanga. Pela manhã vai ser contra o Milan, lá no Residencial Baixa Grande, jogo às 9h45. Já em Riacho Fundo, também a partir das 8 horas da manhã, tem o Boca Juniors contra o Nacional Júnior lá na Pitanga. Também no domingo, às 8 horas da manhã, lá no estádio Luiz de Freitas, em Butuca, tem o Bom Sucesso contra o Central City. À tarde, às 2 horas da tarde, na Arena Porteiras, vai ter a União da Porteira contra o Canarinho. E lá no sítio 25, vai ter o time local 25 contra o Náutico de Pé de Serra de Sanharó, às 2h40 da tarde. E vem aí a primeira edição da Copa Roçadinho de Futebol. São R$10 mil em premiações, mais troféus e medalhas. Local no sítio Roçadinho. Início da competição no dia 4 de agosto. O valor das inscrições R$600. O campeão, premiação de R$5 mil. O vice-campeão, R$3 mil. Terceiro lugar, R$2 mil. E os prêmios individuais para o melhor goleiro e artilheiro da competição. A organização do campeonato é do jogador Rogério Oliveira, Pilela Silva, Leandro Coxinha e Júnior Tavares. Falar agora de basquete. Neste sábado tem um evento interessante no Ginásio Geraldo Magela. A partir das 3 horas da tarde vai ter um playoff semifinal entre a AGB de Garanhuns contra o nosso clube do Recife. Vale a pena conferir, entrada gratuita. E vem aí a tradicional Corrida da Fogueira 2024. Troféu, medalhas e premiação em dinheiro.
Vai ter as categorias Kids, Feminino, Masculino e PCD. As trocas de camisa por 2 kg de alimento não perecíveis a partir do dia 18 de junho. A corrida vai acontecer no dia 23 de junho, 7 horas da manhã, largada lá da Praça Dom José Lopes. São 5 quilômetros de percurso. Depois desse giro de informações, vamos chamar a série dos grandes times do nosso futebol. Hoje nós vamos ter o Botafogo, lá do Prado, em 1964, o time dos casados do Chucurus, que deu origem era o Palmeirinha, né? Em 1988, o Centenário Master em 1990 e o Colorado da Pitanga nos anos 90. Daqui a pouco a gente volta com muito mais informações. E vamos chegando com mais um capítulo da história dos nossos grandes times, começando com o Botafogo de Pesqueira em 1964. Em pé, Tuca, Lucílio, Briba, Luiz Gonzaga, Assis, Batista, Toninho e Severino Olegário. Agachados, Carico Azul, Pivinha, Nildo, Gabo e Toninho. Agora vamos com o time dos casados do bairro do Chucurus em 1988. Em pé, Aildo Reis, Chicão, Gilmar Farias, Zé Paté, Adailton, Vinha, Batista e Leo. Agachados, Luciano, Genildo, Vira, Gogo, Paulinho Machante, Celito e Célio. Agora vamos com o Centenário Master em 1990. Em pé, Val, Mago, Magela, Valdir, Fernando e Cal. Agachados, Vira, Zezinho, Jânio Lima, Maninho e Profeta. Para finalizar, vamos com o Colorado na década de 90. Em Fernaldo, Ita, Messias, Zé Ivanildo, Bolacha e tal. Agachados, Cacá, Zico, Assis, Nego, Edivaldo e Betinho. Está fechado mais um capítulo da história dos nossos grandes times. E você está no Pesqueira Esporte, seu programa de informações esportivas da nossa cidade e da nossa região. Programa dinâmico que você acompanha aqui no YouTube e também no Facebook, apesar de que hoje estaremos mais uma vez fora do Facebook. De segunda a sábado por volta do meio-dia. Sempre no oferecimento de Universo da Festa, Vereador Professor Vavá, Campos Supermercados, Casa da Feijoada e a página Pesqueira Ordinário. Bom, vamos começar aqui agora o nosso giro de informações, começando pelos clubes pernambucanos. O Náutico viveu uma tarde de terror. Cerca de 20 integrantes da principal torcida organizada do clube invadiram o centro de treinamento para intimidar jogadores por conta da campanha na Série C do Campeonato Brasileiro. O clube se posicionou do ocorrido em nota oficial, criticando a atitude desses vândalos, né? Não vamos chamar de torcedor, vamos chamar de vândalos, né? Quando você vai invadir em pleno dia útil o trabalho de alguém, não pode ser considerado torcedor. Até porque isso não melhora em nada a situação do Náutico. Lógico que todo mundo sabe que o Náutico precisa se aperfeiçoar. O Náutico tem um elenco muito ruim. Para se ter uma ideia, só o Paulo Sérgio que está escapando e mesmo assim cheio de problemas com a própria torcida, né? Fazendo gestos obscenos para esta torcida organizada toda vez que faz um gol. Mas o Mazola Júnior não pode querer tapar o sol com a peneira, dizendo que por conta do gramado sintético a equipe perdeu para o São José. Não é por causa disso. O gramado sintético ele existe, a gente sabe das dificuldades de se jogar num gramado sintético, mas quando você leva um gol de lateral em que a bola não bateu nem nesse gramado, então você não pode criticar isso. O Náutico realmente tem que se ajeitar, precisa de reforços, a diretoria passa por um problema financeiro, então não é invadindo CT que isso vai melhorar. Mas o Náutico realmente tem que dar uma ressurgida. Falar agora do Sport, que abriu um alerta para o sistema defensivo. A equipe sofreu 7 gols nos últimos 2 jogos e nessas 2 partidas o time tomou os mesmos 7 gols que tinha sofrido nos outros 5 jogos da Série B do Campeonato Brasileiro. Então realmente o Sport também está passando por um momento complicado. Vai pegar 2 jogos seguidos em casa. Boa oportunidade para a equipe reagir no Campeonato Brasileiro da Série B. E o Santa Cruz, em 2002, o recado foi dado, né? A intenção do clube que mudou o estatuto para a equipe virar SAF. Mas até agora, no momento, nada andou pela equipe tricolor. O que muita gente acha que seria a salvação do Santa Cruz não sai do papel, que é a venda da sua SAF. Inclusive tem gente que diz que tem gente dentro do Santa Cruz que não quer perder o poder, então por isso que o projeto não anda.
Escalação de Dorival Júnior. O time Dorival Júnior usará duas escalações diferentes para os amistosos. Inclusive, amanhã, no jogo contra o México, deve utilizar jogadores reservas. Por exemplo, Guilherme Arana, Ian Couto, Bremer, PP, Gabriel Martinelli, entre outros, ganharão vaga no time de Dorival nesse jogo amanhã, às 10 horas da noite, contra a equipe mexicana. O Palmeiras não terá vida fácil para contratar Agustín Riay, lateral direito e meio-campista do São Lourenço. O Verdão enviou a primeira proposta para o clube da Argentina, que prontamente recusou porque achou os valores muito baixos. Recém-anunciado no Real Madrid, Kylian Mbappé foi alvo de duras críticas de um ex-jogador do Paris Saint-Germain e também da seleção francesa. Em entrevista à rádio RMC, Jérôme Rotin detonou a saída e a dedicação do craque na última temporada no PSG. O ex-jogador chegou a classificar a atitude do camisa 7 como traição à instituição. Messi explica a condição para disputar a Copa do Mundo de 2026. O craque argentino, atualmente no Inter Miami, admite nível de futebol diferente fora da Europa e vê a possibilidade de defender o título mundial da Argentina. Sabe-se, estou à altura de competir. Tem que saber se eu estou à altura de competir, disse o camisa 10. Maior ponto turístico de Paris, a Torre Eiffel ganhou nesta sexta-feira uma nova roupagem. Foram instalados os anéis olímpicos entre o primeiro e o segundo andar do maior cartão postal da cidade. A cerimônia de abertura das Olimpíadas de Paris acontece no dia 26 de julho, ou seja, daqui a 49 dias. O julgamento de Gabigol lá no CAIS foi adiado. Aconteceria hoje, mas ontem pela manhã o jogador foi avisado que uma parte da jogadora não tinha recebido a tempo a análise, então pediu mais tempo para analisar. Deve ocorrer ainda este ano, mas agora sem previsão, o Gabigol está retornando ao Rio de Janeiro hoje para continuar os treinamentos na equipe do Flamengo. E o jornalista Lucas Mussetti do UOL Sport conta que Carlos Miguel aceitou proposta feita pelo Nottingham Forest da Inglaterra. O goleiro do Corinthians agora resta apenas oficialização pelos clubes. Então, o Corinthians está numa manhã bem tumultuada com essa possível saída do goleiro Carlos Miguel. Já tinha perdido o Cássio para o Cruzeiro e vai ficar perdendo 2 goleiros em menos de um mês. E outra notícia que acabou de chegar, a Vaidebet reincidiu o contrato de patrocínio com o Corinthians. A empresa acionou a cláusula anticorrupção e encerrou o vínculo que iria até 2026. A casa de apostas se incomodou com o noticiário recente de possível pagamento da empresa laranja por intermediário. Então o Corinthians perde o maior patrocínio da história do futebol, que tinham comemorado muito, né, 120 milhões por ano, e a Vaidebet reincidiu o contrato. Falar agora do Campeonato Brasileiro da Série B, deixa eu trazer aqui a arte. Hoje começa a 9ª rodada, às 19 horas tem Coritiba e Ituano. Às 21 horas tem Novo Horizontino e Santos. Amanhã tem 2 jogos, Guarani e Operário de Ponta Grossa, Amazonas e Brusque. No domingo mais 2 jogos, Avaí, Chapecoense, América Mineiro e Ponte Preta. Na segunda-feira mais 2 jogos, Vila Nova e Ceará e Sport e Paysandu. Na terça-feira um jogo, Mirassol e Goiás. O jogo CRB e Botafogo de Ribeirão Preto foi adiado porque o CRB vai estar na final da Copa do Nordeste contra o Fortaleza neste domingo, precisando vencer por 2 gols de diferença para levar para os pênaltis ou 3 gols para ser campeão direto. O jogo que vai ser no estádio Rei Pelé, lá em Maceió. O CRB que busca um título inédito. Falar do Brasileiro Feminino que está de volta. Hoje começa a 12ª rodada, às 21h30 com Flamengo e Grêmio. Amanhã tem Avaí, Kidman e Ferroviária de Araraquara, América Mineiro e Real Brasília. Também tem Santos e São Paulo. No domingo tem Cruzeiro e Fluminense, Internacional e Atlético Mineiro, RB Bragantino e Botafogo, Palmeiras e Corinthians. A rodada do Campeonato Brasileiro Feminino que está chegando no final da primeira fase. Falar agora de basquete NBA. Ontem, no jogo 1 da série, a equipe do Boston Celtics, jogando em casa, venceu o Dallas Mavericks por 107-89. No domingo tem o segundo jogo também em Boston. O Boston que é considerado por alguns favoritos. O Jaylen Brown foi o grande destaque da partida com 22 pontos, 6 rebotes e 3 tocos. Continuar falando de basquete, agora do NBB. Ontem o Flamengo no Pedrocão venceu a equipe do Franca e empatou a série, 76
a 68. Gui Deodato foi o grande destaque com 23 pontos e metade de aproveitamento nas cestas de 3 pontos. Conseguiu 5 acertos em 10 tentativas. No próximo sábado, às 17h10, no ginásio Pedrocão, também em Franca, acontece o jogo 3 da série. Falar de voleibol, nesta madrugada o Brasil perdeu para a Eslovênia por 3-2, num jogo bem disputado. Parciais de 25-27, 25-23, 24-26, 25-21 e 12-15. Veja que os 3 primeiros sets foram bem equilibrados, apenas 2 pontos de diferença. O Brasil volta à quadra agora nesta madrugada de hoje para amanhã, às 3h30 da manhã, contra a Polônia. Mais um difícil jogo. Brasil que tem 4 vitórias e 3 derrotas por enquanto na Liga das Nações masculina. Chegando agora com o placar da rodada. Ontem pelo Campeonato Paulista Feminino, Palmeiras 3, Pinda 0. Amistosos Internacional, Gibraltar 0, País de Gales também 0. Holanda 4, Canadá 0. Pelas eliminatórias da Copa da África, na Copa do Mundo, lá na África, Malawi 3, São Tomé e Príncipe 1, Guiné-Bissau 0, Etiópia também 0, Mauritânia 0, Sudão 2, Líbia 2, Ilhas Maurício 1, o jogo Congo e Níger foi adiado, Egito 2, Burkina Faso 1, Senegal 1, República Democrática do Congo também 1, Benin 1, Ruanda 0, Argélia 1, Guiné 2, Mali 1, Gana 2. Agora vamos para a CONCACAF, também eliminatórias da Copa. Jamaica 1, República Dominicana 0, Haiti 2, Santa Lúcia 1, Honduras 3, Cuba 1, Panamá 2, Guiana 0, El Salvador 0, Porto Rico também 0, Costa Rica 4, São Cristóvão e Neves 0. Agora vamos para a Ásia, também eliminatórias da Copa. Indonésia 0, Iraque 2, Bangladesh 0, Austrália 2, Taiwan 0, Oman 3, China 1, Tailândia também 1, Singapura 0, Coreia do Sul 7, Hong Kong 2, Irã 4, Vietnã 3, Filipinas 2, Myanmar 0, Japão 5, Coreia do Norte 1, Síria 0, Índia 0, Kuwait também 0, Uzbequistão 3, Turcomenistão 1, Quirguistão 1, Malásia também 1, Paquistão 0, Arábia Saudita 3, Afeganistão 0, Catar também 0, Nepal 0, Emirados Árabes 4, Palestina 0, Líbano também 0, Jordânia 3, Tajiquistão 0, e Bahrein 0 e Iêmen também 0. Agora vamos para a agenda do dia. Já teve um amistoso hoje. Camboja venceu a Mongólia por 2-0. Daqui a pouquinho, ao 12h30, tem República Tcheca e Malta. Às 13 horas tem Armênia e Cazaquistão. 14 horas tem Bielorrússia e Rússia, Albânia e Azerbaijão. Às 15 horas tem Romênia e Liechtenstein. Às 15h45 tem Inglaterra e Islândia, Escócia e Finlândia, Alemanha e Grécia, Polônia e Ucrânia. E às 21h30 tem Peru e Paraguai. Eliminatórias da Copa lá do continente africano. Neste momento que eu estou gravando, estão acontecendo esses jogos aí. Vamos até dar uma passagem aqui no placar. A Guiné, Quênia 0, Burundi também 0, Zimbábue 0, Lesoto 2 e Moçambique 2, Somália 0. São esses jogos que estão acontecendo às 10 horas da manhã. Daqui a pouquinho, às 13 horas, tem Angola e Eswatini, Uganda e Botsuana, Madagascar e Comores. E às 16 horas tem Nigéria e África do Sul, Marrocos e Zâmbia e Costa do Marfim e Gabão. E nós estamos encerrando o programa de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixem o seu like. Hoje o programa foi até mais rápido, né? Quero agradecer mais uma vez aos nossos amigos Eduardo do Universo da Festa, vereador Professor Vavá, Zé Maria Campos do Campos Supermercado, meus amigos Fábio e Alex Brito lá da Casa da Feijoada. Domingo eu tô passando por aí, viu? E o pessoal do Pesqueira Ordinário. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até amanhã. Domingo de futebol no interior, de muito sol, muito gol. A seleção de Pesqueira, Caruaru enfrentou um azabumba, animava um frevo. Na locução Cordovil, e a alegria na cara da massa, quando no campo aplaudiu arroz, tinguinho e tubano. Doutor dos chefes, o pai, nhanhã, branho, leré e buiú. Nhanhã, branho, leré e buiú.
fim da regra de todo Fla-Flu, o jogo terminou num grande sururu.